welcome to the island of Fogo. So Fogo in Portuguese means fire. This is because we're sitting literally on an active volcano. There have been a few eruptions in the past years and people still live here even though they take the risk of having their houses literally flooded by lava, which I find absolutely spectacular. Rotas de Fogo has been created to diversify the tourist attractions here on the island. They only introduce people to new areas in Fogo, new places where you can visit the locals and support new businesses and extend your stay in Fogo. There's much more, Fogo has much more to offer than just the volcano, which is the main attraction. We're heading down from Xandas Caldeiras to Mosteiros. It's very peaceful here, the sky is so clear. But when you look down, that's when you see all the clouds. Estamos no centro de Montevelha, ao lado da casa da ex-presidente da República, onde agora neste momento temos um jardim botânico com quase 30 de plantas endémicas e medicinais da ilha do Fogo. Nos próximos dias iremos colocar os painéis sinaléticos para que possa trazer sempre mais turistas e visitantes. Não só visitantes turistas, mas também o próprio povo calverdiano, o próprio povo da Ilha do Fogo, que ama sempre estar em contato com a natureza. Este é o famoso café do fogo. É um dos melhores cafés mesmo no mundo. Aqui no Fogo temos alguns produtos que deviam ser promovidos, como o café, o vinho do Chan, que são produtos locais daqui do Fogo. Não só o vulcão que também é promovido, mas devia também ser promovido os produtos. This is Fogo coffee. You can tell just coffee from good coffee. So behind me is just one example of sobradas. Sobradas are houses that were built during the Portuguese colonial era, and they are really beautiful and very well represented here on the island of Fogo, especially in São Felipe. So a lot of people are putting effort to reconstruct them and create a tourist attraction out of them. As casas, esses sobrados, têm um valor patrimonial. Agora, o facto de remodelar, de restaurar, já cria um valor agregado que se pode mesmo utilizar para os turistas e, quiçá, também para os nacionais.